Olá, boa tarde, bem-vindo ao Onde Ir desta sexta-feira. E no programa de hoje, um dos destaques é a Kaffeeschnitzfest. Isso mesmo, o nome é um pouquinho complicado, viu? Mas o evento já é bem conhecido de todo mundo. É a festa de picada café, que começa hoje e vai até domingo para comemorar aí os 22 anos de aniversário da cidade. E quem vai fazer o convite para você é a corte do evento que esteve aqui visitando a redação do Jornal NH. Confira! Olá, nós somos as Soberanas de Picada Café e viemos aqui para deixar o convite para a nossa 22ª Kaffeeschnitzfest. Eu sou a Rainha Jaqueline da Silva e a nossa festa ocorre então entre os dias 2 e 4 de maio no Parque Histórico Municipal Jorge Cury, que fica ao ladinho da BR-116. Olá, sou Fernanda Rafaele Papke, primeira princesa de Picada Café. Na nossa festa com certeza vai ter muita comida típica, muita animação, ótimos shows e, é claro, muito chope gelado. Olá, eu sou Fernanda Siqueira, segunda princesa de Picada Café. E lembrando que estacionamento e entrada são gratuitos. Nas atividades que teremos no sábado e no domingo também. E estamos esperando a todos para participar e festejar conosco a 22ª Kaffeeschnitzfest. Sintam-se todos convidados. E para quem está pensando aí em renovar o guarda-roupa já esperando pela próxima estação, a dica é subir a Serra Gaúcha, ir até Nova Petrópolis conferir mais uma edição do Festimalha. O evento completa 25 anos neste ano e esta edição ocorre de 1º de maio, começou ontem então, e segue até o dia 1º de junho, sempre de quintas até domingos, das 10 às 19 horas. E a expectativa dos organizadores do Festimalha deste ano é reunir cerca de 100 mil pessoas durante todos os dias do evento. E não dá para perder, viu? Tem 65 expositores. Destes 65 expositores, 51 espaços são para as malharias. Então vai ter aí opção para vestir toda a família. É só conferir lá em Nova Petrópolis, então. E outra atração deste fim de semana está lá em Estância Velha. A cidade recebe mais uma edição do Kerb. Quem esteve por lá hoje foi a repórter Camila Hugentobler. Veja detalhes na reportagem. Estamos aqui com o rei e a rainha do 32º Festival de Kerb de Estância Velha. E agora eles vão nos contar um pouco das atrações que o público vai poder encontrar aqui. Bom, a princípio, aqui em Estância Velha a gente oferece muitas danças típicas, né? Bailes nas sociedades, muita comida tradicionalista da origem alemã, né? E vai ter parque, vai ter muito chope, né? E também vai ter refri, porque o chope hoje em dia, né, tem que ter muito cuidado, né? Mas vai ter a vontade para toda a população. E o público é aguardado quando, seu José? Pro dia, o CAP terá início dia 3 e 4 e a... Segue até o próximo final de semana, com muitas atividades mesmo. A cidade de Estância Velha vai oferecer. Então a comunidade está convidada para chegar na cidade e aproveitar a festa. A comunidade, e não só a comunidade da cidade. Eu também gostaria de convidar as prefeituras, as cidades vizinhas, né? Temos várias cidades que é muito próxima à Estância Velha. Então tem um acesso muito fácil para chegar aqui em Estância Velha. Então não vai ser difícil. Público vai ter assim, olha, todo mundo vai ser bem recebido. Sim, muito bem recebido. Só lembrando então que o Kerb de Estância Velha ocorre neste fim de semana e também no próximo, nos dias 10 e 11 de maio. E na programação aí tem desfile, bailes, bandinha típica, jogos germânicos e até show de fogos de artifício. Bem, estes foram os destaques do Aonde Ir desta sexta-feira. Mais dicas da programação do fim de semana na região, você confere, é claro, no Jornal NH deste sábado. Muito obrigada pela sua companhia, um bom fim de semana para você e a gente volta a se encontrar na semana que vem. Até a próxima sexta-feira.